Galera, aqui é o Rick, trazendo pra vocês mais do meu canal. E hoje, galera, eu vim aqui dar comida pros realizezinhos aqui, mano, ó. Você pode ver eles aqui. Mano, eu tô de chorar, mano, de contar. Eu acordei agora, deixa eu ver que horas que é agora aqui. 5h50 e poucos, mano. Por aqui, mano, ó, deu um barulho, mano, ó. Olha o lugar. Tá chovendo agora, mano, tá muito frio. Tô com pijama aqui, ó. Mano, que lugar é esse, mano? Eu vou subir no lugar pra fiscalizar como que é esse território aqui. Vou deixar a câmera aqui. Cara, dá arrepio de ver, mano. Olha aqui. Não, mano. Cara, foi assim, mano. Eu tava aqui, eu escutei um barulho vindo daquele lugar ali. Não era esses galos aqui, não, porque galo não dá barulho assim, ó. E nem gato, mano. Gato assim, ó. Mano, eu subi no muro da hora, mas deu meio do caralho de ver. Deu meio do caralho. A câmera tá cometendo um pinguinho aqui na câmera. Cara, mano, eu só tá dando medo, mano. Mas é muito cedo, mano. Mas eu vou dormir de novo. Tem um cima do muro aqui que vocês podem ver aqui, ó. Mano, foi daquele pé de cana ali, ó. Cana não, é cana mesmo. Dá um zoom. Nossa, eu quase caí, mano, agora. Daquele pé de cana ali, ó. Nossa, mano, ó. Balançando, já tá branco. Mano, é sério, mano. Deu barulho, velho. Barulho, não sei, mano. O barulho que deu. Cara, mas deu um barulho muito estranho. Foi tipo assim. Mano, deu barulho assim, velho, na moral. Mas agora tá muito cedo, olha lá como que tá agora a neblina. Tá com muita neblina agora no céu por aí. Ó, as neblinas. Agora é 5 e pouco da manhã. Quase 6 horas. Você é legal, né, mano? De 6 horas agora tá cedinho, né? Tem até criança aí do outro lado da rua pra entrar na escola. Cara, eu tô frio, tá chovendo ainda mais, ó o barulho, ó. Mano, tipo assim, barulho foi assim, doido, ó. Eu tava aqui, aí eu... Mano, ainda mais que esse lote aqui, ó. Ele é muito gambá. Gambá. Tipo assim, cachorro, que sei lá, mano. Tipo, não, os lobisomens assim, ó. Dá um uivado assim, os cachorros daqui. Aqui eu venho aqui pegar coleiro também, desse coisinha aqui, ó. Cheio de coleiro aí. Ó, mano, ó. Pingando tudo. Bom, mano. Eu vou pular aqui. Vocês querem que eu pulo aqui? Não, não vou pular aqui não, velho. Mano, comente aí no canal. Se vocês querem que eu pulo aqui, vocês mandem. Mas porque é muito medo dá, velho. Tá na chuva, tô na chuva, tô na chuva. Aqui onde que eu vou sair, ó. Tá na chuva, velho. Se eu tava aqui, mano, ó. E velho, aqui, eu escuto barulho. Mano. Deu barulho doido. Isso não tá ligado por quê? Sei lá. Pô, galera, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like no canal. Compartilha aí, mano. Se inscreva no canal Sérgio Bravo, meus inscritos aí, ó. Mano, meu avô, ó, é nerdão. É lerdão ele, ó.
Bom, galera, deixa eu ver se pensa. Já falei, fui.